Tira bela participa máximo. Bem-vindo dali de tang kali semana foto kita hetang malu. Agora na pati kita hetang malu ia lorong sexta-feira. Ia lorong sexta-feira a minha anima está para barek sira limite. La to oras hat, oras tua para barek sira e oras tua bem na sira. Aku explica kona pa direito la pare. O ensai ta to halau tem ia nar lugar ina aman ida tu protege la pare ta tu cuida la pare. Ia e tem minha família nelar. Ok, dia kali pai mãe se não é porque se colhia e foto foto a ter rola parte que era estar que seja discussão na lara depois de remata e tenha atividade né filo uma e ter sido discussão cari a cadeira ia se turna em rua belo buka cadeira ia mamu tira né belo tur pai pai mãe belo dok malu tuan cari se bau uma belo kasih malu cari pai se recoto belo mãe que ia oi na bunda e ta belo halu e tenha se sound de agora. Oh, mãe, tô indo, né? Sim, mãe, sorry, mãe, vi com minha mãe, tá até hoje, cara, pele.